Que bom que você está aqui. Joy, onde estamos? Em um dos universos onde as condições não eram certas para a vida se formar. A maior parte deles são assim, na verdade. É legal. É, você pode sentar aqui e tudo fica parecendo tão distante. Joy, desculpa por estragar tudo. Nem precisa se preocupar com isso. Seja uma pedra. Me sinto tão estúpida. Nossa, tenha dó. Somos todos estúpidos. Pequenos humanos estúpidos. É só o que nós somos. Durante a maior parte da nossa história, pensávamos que a Terra era o centro do universo. Matamos, torturamos pessoas por dizerem ao contrário. Até a gente descobrir que a Terra está girando em torno do nosso Sol, que é um Sol entre um trilhão de sóis. E agora olha para nós, tentando lidar com o fato que tudo isso existe dentro de um universo, que lá sabe sei lá quantos outros. Cada nova descoberta é um só lembrete. Somos todos pequenos estúpidos. E quem sabe que grande descoberta nova está por vir para fazer-nos sentir como pedaços menores de merda. Olha a boca! Jura? Tô brincando, era uma piada. Uma grande piada de merda. Que porra! Que foi? Pensei tantos anos presa assim, experimentando de tudo. Eu esperava que você fosse ver uma coisa que eu não vi. Que fosse me convencer que tinha outra saída. Do que você está falando? Este é o filme que faz todas as outras representações de multiversos ajoelharem e pedirem desculpa. Na minha opinião, nós já temos até o momento o melhor filme de 2022. E por isso que eu amo cinema, eu amo o que eu faço, justamente em busca de filmes como Everything Everywhere All at Once. É, a expectativa em cima desse filme estava alta, e com razão. Tudo em Todo Lugar ao Mesmo Tempo é um filme tão genial que consegue navegar por diversos gêneros cinematográficos, enquanto fala de traumas geracionais, relações familiares, depressão, TDAH, internet, fuga da realidade, angústia sobre o futuro, angústia sobre o passado, angústia sobre a própria existência, imposto de renda e o sentido da vida. Mas qual é o sentido da vida? Estamos diante de uma das perguntas mais difíceis e complexas da história da filosofia. Qual é o sentido da vida e será porque a vida tem um sentido? Para isso, Aristóteles ela tem. Aristóteles tem uma visão da natureza na qual ele explica tudo o que existe na natureza a partir do seu teslo, isto é, a partir da sua finalidade. Aristóteles diz, por exemplo, que você explica um ouvido e toca a estrutura de um ouvido a partir da sua finalidade, da sua função, que é escutar. Segundo Aristóteles, na Ética Nicômaco, a finalidade da vida humana é a felicidade, diferente do dinheiro dos prazeres, que são buscados para alcançar algo além deles mesmos. A felicidade é um fim em si mesmo. Ela não serve a outro propósito. Ao contrário, todas as outras coisas servem à felicidade. A busca pela felicidade é o que motiva as pessoas a procurarem outros bens e prazeres. Mas a felicidade não é escondida por causa de outros bens, e sim por ela própria. Portanto, o propósito da vida humana para Aristóteles era alcançar a felicidade, pois ela é soberana e autossuficiente. Foi isso nosso trabalho.